Yeah.
official. Thank you.
Thank you.
Yeah.
가수가 Thank you.
Lembrando, né? Sexta-feira estarei lá no Boteco Chocomania. Galera, vem pra cá, na Boteco Chocomania, depois vai ser muito lá, viu? Boteco Chocomania, vai ter também Gordinho Safado, viu? E Dona Dezinha, tamo junto. Vamos lá, pra gente jogar, viu? Libertadores em mim, né? Júlio, quem perdeu o que chamar?